Eu não achei que fosse possível. Então o que você vai fazer? Meu pai me disse uma vez para proteger tudo que a luz toca. Se eu não lutar por ele, quem luta? Eu luto. Vai ser muito perigoso, Nala. Perigoso? Ha! Eu tô dando risada na cara do perigo.